Olá pessoal do canal Bola de Ovo. No vídeo de hoje a gente vai estar construindo uma lareira de chão, a gente vai estar colhendo os ovos e também tirando os pintinhos que nasceram dos ovos azuis e colocando num espaço adequado para eles. Esse é o tema do vídeo de hoje. Vamos lá conferir? Então pessoal, aqui estão as peças dos paralelepípedos que nós compramos para começar a fazer a lareira. Nós compramos 80 paralelepípedos para a gente tentar fazer uma lareira de 20 paralelepípedos por fiada. Se ficar muito, a gente vai diminuir. Aqui é o espaço que a lareira vai ficar. Temos uma árvore bem grande aqui, coqueiro, outra árvore de fundo. Então é uma área do jardim que é bem aberta. Então pessoal, agora a gente fez a demarcação do meio, né? Entre as 4 árvores. Agora a gente já tirou a grama. Para começar agora a fazer o raio, né? Certinho. Para começar a assentar os paralelepípedos. Fizemos um molde aqui. Nesse daqui deu 14 paralelepípedos por fiada, que a gente achou que 20 tinha ficado muito grande. Então a gente vai estar usando 14 agora. Então pessoal, como o terreno aqui também não é plano, a gente já colocou o nível, ó. Para dar uma nivelada aqui na terra. Agora nós vamos começar a colocar os paralelepípedos. Simon, quer ajudar a fazer? Agora pessoal, a gente vai começar a fazer a massa, né? Para assentar os paralelepípedos. A gente vai estar usando essa terra refratária. Para cada saquinho desse de 10 quilos, a gente vai usar 2 quilos de cimento, água, né, para dar liga, e vamos fazer a massa para assentar o paralelepípedo. Nossos ajudantes estão aqui, ó. Então, pessoal, a massa está pronta. Como que nós estamos fazendo? Colocando os paralelepípedos da primeira fiada, né? Agora, no caso, a segunda. E antes de colocar a massa, a gente montou eles aqui. Porque, como são peças irregulares, de tamanhos e alturas diferentes, para a gente saber qual vai ter que ser ajustada, né? Com maior quantidade de massa, outras com menos, para ficar o mais uniforme possível. Aí pessoal, já estamos na terceira agora fiada. Agora vamos começar a quarta.
E tá tomando uma forma a nossa lareirinha de chão. Então, pessoal, agora a gente vai estar fazendo os bancos da nossa lareira. A gente vai fazer 3 bancos com essas madeiras que nós achamos na estrada. E essas aqui são madeira de garapa que nós compramos para fazer o assento e o encosto. Aí, pessoal, já fizemos agora a colocação das madeiras de pinos, né, para o banco. Já socamos também. Agora a gente vai estar colocando a tábua para finalizar e deixar prontinha para fazer os encostos depois. Pessoal, ó, tábuas pregadas, encostos colocados, socados. Agora a gente vai fazer a estrutura dos bancos para finalizar nossa lareira de chão. Aí, pessoal, nossa lareira está finalizada. Agora ficou bom para tomar um vinho no dia do frio, se reunir com os amigos. E mais um projeto concluído. Aguarde que a gente tem outros projetos já em mente, né? Para estar fazendo aqui no jardim também. E a gente vai fazendo que nem esse vídeo, vai mesclando o jardim com galinha. Tudo que a gente for fazendo a gente vai estar postando. Pessoal, hoje nasceu a primeira chocada dos pintinhos dos ovos azuis e verdes que a gente conseguiu com uma vizinha. E agora a gente vai estar tirando eles daqui para levar para o cercadinho, para eles começarem a se alimentar melhor, passear. Eu ainda não vi os pintinhos, mas já tem um com a cabecinha de fora. Primeira vez que a Priscila é mamãe, ela já é uma galinha de idade já. E tá lá com seus bebezinhos, ela é bem brava, bem protetora. Agora a gente vai tirar eles para mostrar para vocês. Na verdade, vamos tentar levar a caixa, né? Ela vai beliscar. Vai ter que pegar ela, pega ela. Pessoal, olha o tanto de pintinho. Que coisa mais linda. Todos eles são de ovos azuis e ovos verdes. Vou estar levando eles agora para o cercado. Aí, pessoal, coloquei os pintinhos na baia nova, preparada para eles. Já estão tomando um solzinho. Nasceram 11 dos 13 ovos que eu coloquei. Ração, água com vitamina, casinha para eles deitar. Pessoal, para finalizar esse vídeo agora, finzinho de tarde já, eu vou estar colhendo os ovos das galinhas. Durante o dia elas vão botando, né, e a gente vai reunindo tudo num único ninho, para chegar na hora de colher ficar mais fácil. Agora eu vou estar pegando eles, ó, aqui são os ovos de hoje.
14 ovos, pessoal. E é isso aí. Aguardo vocês no próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e qualquer dúvida deixa nos comentários aí embaixo. Um abraço a todos.